rosto lindo e um sorriso encantador. E um jeitinho de falar que me pirou. E me pirou o cabeção. Pra você tocar uma versão simplificada de A Cera da Banda O Surto, a gente precisa só de três posições, que vai ser o Ré menor, o Dó e o Lá com sétima. E a gente vai usar o ritmo lento para tocar ela. E o ritmo lento é baixo, baixo, cima, cima, baixo. Desse jeito aqui, ó. Ré menor, pronto, foi. De novo. Baixo, baixo, cima, cima, baixo. E a gente vai ter um macete aqui para a música funcionar. Ou seja, a gente sempre vai dividir um ritmo lento para cada dois acordes. Por exemplo, como você está vendo aí na tela. Pegando o padrão, que é o principal, o Ré menor seguido do Dó, a gente vai dividir um ritmo lento para esses dois acordes. Sendo o Ré menor, que ele vai ficar só com as duas batidas para baixo. E o Dó, ele vai ficar com o restante do ritmo, que é o cima, cima, baixo. A gente dividiu um ritmo para dois acordes e esse é o padrão do começo ao fim da música. Por exemplo, então, Ré menor para o Dó. Fica desse jeito, ó. Pronto, foi. Baixo, baixo no Ré menor. E cima, cima, baixo no Dó. Pratica um pouco disso comigo. Então, Ré menor e Dó apenas, um ritmo lento em cada acorde. Bora lá. Ré menor, pronto, foi. Que é o que manda na música, é o que mais acontece, e o que vai fugir um pouquinho disso são os finais dos blocos, que do Ré menor a gente não vai pro Dó, a gente vai pro Lá com sétima. Então vai ser a mesma coisa, baixo, baixo pro Ré menor, só que daí no Lá com sétima a gente vai fazer o cima, cima, baixo, que são os finais dos blocos da letra. Então, ó, Ré menor, mesmo padrão, só que em vez do Dó, a gente colocou o Lá com sétima. E aí é só acompanhar a cifra, certo? Então, ó, Ré menor, vou tocar ela e você já me acompanha. Vamos lá. Pronto. Foi. Eu tava ali. Ela também estava ali. Tava parada e olhando para mim, a conversar com o chegado bem do meu lado, encorajando a chegar junto dela. Fala pra ela sobre a minha intenção, antes que esqueça, pois pirei meu cabeção. Eu vou me levantar, vou lá onde ela está. Fala pra ela, um rosto lindo e um sorriso encantador. Um rosto lindo e um sorriso encantador. E um jeitinho de falar que me pirou o cabeção. Que me pirou. E ela era show. E o pensei dela refletia a luz do sol. Cabelo ao vento, os meus olhos sempre atentos aos seus movimentos. Que piração! Acho que é hora de uma aproximação, de um diálogo se houvesse a condição, dessa história de pirar meu cabeção. Meu cabeção! Um rosto lindo e um sorriso encantador, e
cabeça.